Oi, pessoal! Hoje tem vídeo novo no canal, né, Raí? E vai ser brincadeira com o que, filho? Com o que vai ser a brincadeira hoje? Balões! A gente vai fazer um vídeo aqui explicando como vai ser essa brincadeira, tá? E vai ser muito divertido, né? Aqui nessa brincadeira, a gente vai ter essa roleta das cores. O Raí vai rodar ela, depois ele vai ficar debaixo do balão da cor que sair aqui. Aqui a gente tem os balões cheios de água. A gente tem o amarelo, o rosa, o azul, o laranja, roxo, vermelho e verde. Só que dentro de 2 balões tem uma surpresa. Dentro de um deles, que a gente não vai revelar qual, tem slime. E dentro de outro balão tem balinhas. Então, o Raí vai tomar um banho de slime e de balinha. Filho, tá preparado para essa brincadeira? Você tá preparado? Yeah! Agora o Raí vai rodar a roleta. Roda, filho. Pode rodar, bem forte. Vamos ver que cor vai sair. Colorido. Nesse círculo, o Raí vai escolher qual é a cor que ele quer dentro dessas daí. Qual que você quer? O rosa. Raí escolheu o rosa. Uhul! Ihu! Raí tá debaixo do balão rosa. E agora? Agora é a vez do papai. Agora é a minha vez, hein? Uhul! Roda a roleta. 1, 2, 3 e... Girando, Cai no verde, girando, cai no verde, cai no girando, verde, cai no verde, cai no verde. girando. O verde é meu, o meu é meu, o meu verde tá slime. O verde que tá slime. Vai, para logo. Oxi. Verde, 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 verde. Azul! Não acredito, não vou ganhar. Agora é a vez do papai. Ai, tomei meu banho. Vamos ver. Qual cor vai cair? Qual cor vai cair? Vermelho! Não, não acredito! Ele vai ganhar! Debaixo do vermelho! Debaixo do vermelho! Debaixo do vermelho, meu irmão! Não acredito nisso aqui! Isso aqui! Isso é meu! É tudo meu, tudo meu! É tudo meu! Agora aqui, hein? Minha vez de novo! Minha vez de novo! Cai no amarelo, cai no amarelo! E vai amarelo, e vai amarelo, e vai amarelo, amarelo, amarelo. Eu vou ganhar esse slime, hein? Não vai, não. Vou sim. Ai, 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 Vai. ai, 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 não, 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 não. Que nojeira, que nojeira, mais nojenta. Que nojeira, mais nojenta. Aqui, jovem. Nojeiríssima. Eca, que nojo. Tá bom, agora vamos pra próxima. Forte, forte, mais um. Não vai, vai no bucho, vai no bucho, vai no bucho, vai no bucho, vai no bucho. Azul já foi, vai, roda de novo. Não, vai no bucho, vai no bucho, vai no bucho, vai no bucho, vai no bucho. Roxo! E vai cair no verde. Se amarelo e ou vai verde? cair no verde. E vai cair no verde, que eu não quero tomar banho de amarelo, senão eu vou ficar amarelo. Amarelo. Eu vou ficar amarelo. Aqui, olha pra cima, olha pra cima. Olha pra cima, olha pra cima. Brasil! Brasil! E aí, pessoal, essa foi a brincadeira de hoje. E se vocês gostaram da nossa brincadeira de hoje com slime e com balões, se inscreve no canal e deixa seu joinha, né, filho? Como é que fala? Joinha! Joinha!